Base Nacional de Itumbiara, Joãozinho Paulista fez o primeiro gol do Goiás, 1 a 0. Cacau cruzou da direita e olha quem apareceu para completar. Joãozinho Paulista de novo, 2 a 0 Goiás. Cacau estava com o diabo. Carlos Magno recebeu de Cacau e fez o terceiro do Goiás, 3 a 0. Agora, adivinha quem vem para marcar. Adivinha só. Tem um tempinho para você pensar, olha só aí, ó. É ele mesmo, Joãozinho Paulista. 4 a 0 Goiás. Agora o último do Goiás. De quem? Você até já sabe, não é? Joãozinho Paulista, final. Goiás 5, Nacional de Itumbiara 0. Olha o Joãozinho aí.